7h30, agora estamos aqui em Messejana, encerramento aqui do Mix Flight. Estamos aqui com o Dico, Lázaro de Jesus, organizadores do evento. Lázaro, comenta pra gente, fazer uma análise aí do Mix Flight aqui. Então, o Mix Flight foi tudo um envolvimento, né? Tudo começou através do Borges aqui, quando eu cheguei aqui no Fortaleza, em Fortaleza em 2010. Aí eu dei um pouco de vez, fiquei também assim no Borges aqui, o Borges mais diferenciado e tudo. Então ele procurou e começou a vincular com outras modalidades aqui ao redor, que a gente só vem já conhece. E formamos alguns eventos de Miami e Candé, em outros lugares, até para Moti, na cidade dele, na terra natal dele. Resumimos com, hoje, podemos dizer que hoje resumimos todas as experiências que tivemos nos eventos, resumimos nesse espetáculo de hoje, entendeu? Que foi com lutas realmente bem casadas, entendeu? Um show, os atletas do melhor de si, de alto nível. E resumiu que eu posso dizer que foi um sucesso, né? O primeiro evento aqui de mim, aqui nessa localidade, aqui nesse evento mesmo, Messejana, foi isso. Já a finalização. Andy, comenta aí, não teve nenhuma luta, precisou ir para os jurados, cara. Graças só teve nocaute e uma finalização, né? Pra você ver, né, Júnior? Aqui em Messejana os atletas são alto nível. Né? E a Messejana sempre foi pioneira em atletas, foi um dos primeiros municípios aqui a exportar lutadores. Você sabe o exemplo do grande Júnior Samurai que saiu daqui. Pode crer. E aqui ele está crescendo assim, agora tem que trazer o evento para Messejana, nós precisamos de apoio, porque o apoio ainda é pouco, o conhecimento do MMA é muito grande, mas o investimento não tem. A gente enfrenta um evento desse, porque a gente gosta, a gente gosta de fazer, você conhece, e quero parabenizar o senhor também, que você foi o maior divulgador do MMA e de outras artes marciais do Ceará. Graças a Deus o site Meia Guarda tem dado oportunidade para muitos atletas de alto nível e de baixo nível, que fica alto também, que cresce, tem crescido. E o Lázaro de Jesus chegou aqui em Messejana, eu não conhecia não, chegou um baiano aí, vou falar de um baiano que chegou aqui e tal. E graças a Deus fiz uma amizade com esse cara e se depender de mim, nós estamos juntos aí para fazer MMA até a Messejana existir. E o povo de Messejana é compareceu em peso, né, cara? Lotado! Você viu que a Messejana, o povo gostou da MMA. Sim. E se Deus quiser, o próximo evento, vamos fazer de tudo para fazer um evento bem diferenciado, mais organizado. Peço até desculpa pela organização, que foi muito corrido. A gente teve uns problemas aí de técnico e por isso, mas também não adiamos o evento, vamos atrapalhar os atletas que estão focados. E agradecer todos os atletas do boxe, os dois atletas do boxe são da mesma equipe. Graças a Deus lutaram bem, se machucaram. Quero agradecer o professor Calcaia, que representa o boxe aqui na Calcaia. Calcaia, por favor. Comenta aí sobre o evento. Mas o evento foi espetacular, o povo, como você mesmo falou agora, lotado. Então a galera gosta do esporte. Pessoal vibrando junto, justamente, né, cara? Justamente, porque aquela história, a pessoa pensa que o MMA, os malares são pancadaria. Não, é um esporte. E cada dia mais vai crescendo. A gente está junto com esse esporte, com o MMA, nós estamos tentando aumentar junto com o boxe. Porque hoje de lutador que não tiver, que for lutar MMA, não tiver o boxe, não tem nada. Então, trouxe meu aluno, lutou o boxe. Não sei, pra mim foi perfeito o boxe dele, não sei, cada um tem sua cabeça, mas tá aí, o boxe influenciou muito, muito, muito o nocaute, como vocês viram, como você falou, não teve nem o jurado, nocaute ou finalização. Então, o evento foi só isso. Show de bola. Show de bola. Então, a próxima edição vai ser quando? Samurai, se Deus quiser, em dezembro, nós estamos fazendo aí o terceiro Mix Fight, nesse ano. Já tem uma luta casada, né? O Henrique contra um rapaz da Dragon Combat. Já tem uma luta, já tem um desafio aí, né? O que é bonito é o desafio do dia a dia e o das lutas que aparece. Que a gente sempre existiu, né? Esse grande desafio. E eu também lhe faço um desafio também, Samuel. De 5 de setembro você está aqui com a gente aqui. Vamos lá, tudo certo. Obrigado aí, o site Meia Guarda. Obrigado a todos. E muita saúde para você. E muita força. E que você continue fazendo esse seu trabalho que você tem feito. Tem fazendo aí. Esse trabalho continua. O trabalho que você faz continua. Apoia nossos atletas, o esporte, o boxe, o MMA, o jiu-jitsu. Então, a gente precisa de gente assim como você. Divulgue, mostre os atletas. Quem está crescendo, entendeu? E vem aqui mostrar pra galera que tem um esporte aqui também, não é só lá fora, não é só na Zona Sul, né? Não, a periferia também, tem muito casca grossa, né? Então, também tá isso. Mas aí, Lázaro, faz o agradecimento final aí. É, pra muitos, então, não só os níveis estadual, mas os que aqui é top, tá fora do país lutando, né? Que é junto com o país lá fora, o Meia Guarda, né? Eu posso até ser
é, um pouco que suspeito em falar, porque também já tenho já uma vinculação de trabalho, já passei por um ringue, já lutei lá em Sobral, já conheço meu trabalho até dentro e fora do ringue, como treinador também. E eu só tenho que dizer que realmente o Saque Nevada tá em alto nível mesmo, de uma das referências maiores assim, do nível nacional, para divulgar, para ajudar os atletas que estão para ficar que já estão em alto nível. Valeu, galera. Eu sou de boxe. Vou ouvir com esse som aqui. Esse valeu, cara aqui que tá. Valeu. Já estamos na diferença. É só um abraço. Valeu.